cidade de Lorena, interior de São Paulo, indo em direção a Piquete, sul de Minas. E a chuva lá na serra, no sul de Minas, tá pegando. Tá muito forte a chuva lá no sul de Minas, lá no Pico do Marins. E aqui na Dutra tá sol, tempo bom. Região de Piquete, pertinho da divisa com Minas Gerais. E o Pico do Marins está a 14 quilômetros daqui. Mas lá no alto está chovendo por demais. Cidade de Piquete, interior de São Paulo, Brasil. Estou próximo da divisa com Minas Gerais, a uns 18 km da divisa com Minas, 14 km do Pico do Marins.
Tô na cidade de Piquete, bem na divisa com Minas Gerais, a 1 quilômetro da divisa. E ali é a cidade de Taubaté, Aparecida, Lorena, Guaratinguetá e aqui Piquete. E ali já tá bem na divisa com Minas. E aqui é a rampa de voo, Asa Delta.
Delfim Moreira, Minas Gerais. Serra da Mantiqueira. Uhul. Natureza bela e linda. É nóis. Boa noite, amigos. Eu estou aqui no hotel em Delfim Moreira, sul de Minas Gerais. Para quem vem de São Paulo, entra na cidade de Lorena. Após Aparecida do Norte, pega a BR-459 em direção a Itajubá. Hotelzinho bacana. Pousada Solar da Mantiqueira. Delfim Moreira, sul de Minas Gerais.
Nossa, olha a cor que forma ali, ó. Verde esmeralda. Nossa, acha, se eu acho uma esmeralda aqui, eu tô rico. Uhul. O lugar é bacana. Sozinho, na trilha, na cara e na coragem. Olha a lama. Então, aqui é a infraestrutura do Poço Azul. Tem uma lanchonete, tem o banheiro, estacionamento. Tem ali rede de vôlei. Ali também tem uma área de camping. Um campo de futebol também ali. E é isso. Bora aí pro Poço Azul antes da chuva. Paguei R$10 aqui no estacionamento para poder curtir aqui o lugar. A trilha é fácil, tranquilidade, qualquer pessoa. Pode acessar fácil o Poço Azul, a pequena cachoeira que tem. E é isso aí. Bora aí, que já são quase 10 horas da manhã. Agora vou descer aqui. Que imagem, meu! Que negócio lindo! Meu, tá show! Devido à chuva aí nos últimos dias lá na serra, a água tá descendo com muita força. Meu, impressionante! Descer aqui uns 300 metros, já chego num lugar muito, muito, muito bacana. Loucura, loucura, loucura! Uhul! Mais uma aventura aqui, Marcos Vila, o canal Bike Moto Brasil. Opa, vou cair. Segurar. Ah, bacana. Vou posicionar aqui o celular para me filmar eu nadando. Será que eu consigo? Ou se não, se chegar algum turista aqui para pedir um auxílio aqui, beleza?
bem. Agora eu vou subir essa pedra aqui. Eu vou por trás pra ver se eu vejo algo melhor pra tomar banho. Bora subir essa pedra! Uhul! Ah. Ainda tô de calça, tô de jaqueta. Ai! Opa, tá escorregadio. Ah, pra cair é fácil. Pra cair é fácil. Vou pular. Ah! Bem, vou parar de filmar e vou pular. Opa, aqui tem uma corda aqui para auxiliar. Vou descer por ela. Bem, vou parar de filmar. Ai, se não fosse a corda, não ia descer. Bora subir a pedra aqui e chegar lá na frente. Ah. A cabeceira da cachoeira. Marcos Vila, aventureiro! Delícia! Olha a cor da água, meu! Que coisa linda! Aqui é Brasil! Estado de São Paulo! Tô de tênis, assim é mais fácil. Bem, vou subir por essa trilha aqui, ó. Acesso pelo rio, não vou não. Opa, apesar que dá sim, tô de tênis. Beleza, vou por aqui. Vou pelo rio mesmo. Beleza? Parar de filmar de novo.
11 horas da manhã. Tênis está todo molhado. Ainda não tirei a calça. Não tomei banho. Meia hora de caminhada aqui nas pedras. Ufa! Ai. Vários escorregões. Perigo de quebrar a perna é iminente. Ai. É, perto de casa, lá na região do ABC, seguindo pela rodovia Anchieta, descendo a Serra do Mar, na cidade de Cubatão, tem uma cachoeira. Pô, é tudo igual. E é tão perto de casa, pouca gente vai. Fica a dica, cidade de Cubatão também tem cachoeiras, iguais a essa, rios, iguais a esse. Bora! Uhul.
Que bacana. Fizeram uma casa aqui, uma cabana de bambu. A cobertura. Show. Estou aqui no Poço Azul, numa propriedade particular, né? O pessoal cobra uma taxa para entrar, que seria o estacionamento. Aqui, ó. O pessoal vem aqui acampar. Dá para tomar um café da manhã, almoçar, jantar. Legal, tem pia, tem fogão. É legal. Aí, ó. Trazer a barraca. Deixar a barraca aqui, ó. É isso aí. Tô vendo a chuva lá na serra, lá no alto. Uns 50, 60 quilômetros da divisa com Minas Gerais. Bom demais, bom demais. Bom é isso. Conhecer, curtir um pouquinho de cada lugar. É muito mais prazeroso pagar um aluguel, uma locação, uma diária, uma estadia, do que comprar uma propriedade, comprar posse, ter posse. Muito mais vantajoso. Meu, se tivesse sol firmeza, eu ia pra cidade do Rio de Janeiro. Eu ia curtir Copacabana, Barra da Tijuca. Mas o tempo não tá firme. Então bora pra cidade de Roseira. Vou ficar no hotelzinho lá. E amanhã eu vou pra Basílica de Aparecida. Beleza, galera? Um abraço! Esse asfalto aqui, essa estrada sai na cidade de Cruzeiro. Bora em direção à cidade de Roseira. Tô indo em direção à cidade de Roseira.
Mas a chuva tá chegando. Tá chegando. Eu acho que eu vou mudar de ideia e vou ficar em Aparecida mesmo. A chuva tá forte lá na serra. Pra lá, Campos do Jordão. Pra lá, Itajubá, Minas Gerais. Pra lá, aqui é Guaratinguetá, pra lá é Lorena. KM67 da rodovia Dutra. Ufa! Aqui no KM67 mesmo, da rodovia Dutra, bem na divisa de Guaratinguetá e Aparecida, me hospedei aqui na pousada do Mineirinho. Muita chuva na serra, a chuva chegou aqui já em Aparecida, olhando em direção a Taubaté. O tempo tá firme, mas muita nuvem. Deve chover também por lá. O mosteiro. Bora! Tirou, eu vou sair na hora, foto aí na hora! Foto na hora, foto na hora, foto na hora!
Mas não estou entrando aí dentro. A mesa está 7. São 11 para as 9. Ué? Essa fila aqui é para a missa das 10 da manhã. Tudo gigante. Vai até as 20.
qualquer um. A fila das missas das 10, hiper cheia. São 8 horas e 45 minutos da manhã. Tá calor, mas o tempo tá fechado, sem abertura de sol. Thank you.
Ah, é, mas a capa bonitona, né? Bem,